acredito que estou realmente a gravar isto. Neste momento, hoje é dia 4 de janeiro, são 9 da manhã, exatamente 9 da manhã. Eu vou sair agora de casa porque preciso urgentemente de tratar alguns assuntos. Eu ontem fiz uma lista de coisas urgentes que preciso tratar antes de ir para a Espanha. E uma delas é ir ao banco, tratar algumas coisas, inclusive quero mudar o meu cartão porque o meu contactless deixou de funcionar e onde é arrastar isto para aí durante um ano. Também quero ir à farmácia porque eu quero levar medicamentos daqui, porque são aqueles medicamentos que nós já conhecemos, que tomamos a nossa vida toda, e eu quero fazer uma caixinha de medicamentos para levar com tudo. O interessante é que tudo isto está a acontecer no meio da época de exames. Está a chover, não sei como é que eu vou tratar disto tudo sem apanhar molhas umas atrás das outras, mas bora lá. Malta, é oficial. Pois. Ah, sim, eu disse que vamos de Erasmus para Madrid e pronto, estamos agora no avião. Resumidamente, nós vamos agora ficar 5-6 dias no hostel, porque só podemos entrar na nossa casa dia 1 de fevereiro, mas as aulas começam antes. E pronto, estamos aqui no aeroporto. Que bela vista! Só uma coisa a acrescentar? Estou um bocado nervosa. Sim, é verdade. Essa é a minha questão. Há pobre... Aquilo acho que pobre TV... Eu não... Já me perguntaste disso. Mas eu acho que não é tu entrar nem para ali. Não é tipo tu deixar uma série a meio, pois não. Podes usar aquela coisa... Como é que se chama? VPN. É isso. Que vamos nós. Tchau! E se falarmos 5 minutos? Isto é muito grave. Estamos oficialmente em Madrid e muita coisa já aconteceu. Nós chegámos, fomos ao nosso hotel, conseguimos deixar as coisas. Depois vocês veem o quarto, o super quarto, é minúsculo. E agora viemos aqui tratar da questão do passe, que é assim, nós já tínhamos para 4€ e tínhamos de pagar outros 4€ para o cartão, mas o que interessa é que temos o passe. Ah, pronto, e agora vamos aqui entrar na estação de metro. Ah, para carregar mostrar. O passe. A via aqui é bem bonita. Yeah. Vou mostrar. Como é que se chama? O quê? O sinal verde. Verde? Tipo, onde é que está o botão para clicar? Ah! E aqui estamos no... Como é que é? Rios Rosa. Não. Bem, malta, então, hoje é dia 28, mas eu primeiro quero fazer um relato do dia de ontem, que foi dia 27. Basicamente, ontem foi o Welcome Day para os alunos estrangeiros, os alunos coisas importantes, tirando a parte de nos perdermos 500 vezes no metro e nos autocarros. A faculdade é brutal, nós ficámos muito surpreendidas com as instalações. Pronto, depois fomos almoçar com a nossa nova amiga francesa. Ela ainda não tinha comido tapas nem nada assim espanhola, então fomos ao bairro de La Latina e procurámos um restaurante qualquer. E sentámos na esplanada e foi mesmo bom. Só para perceberem, o nosso quarto eu não cheguei a mostrar, mas isto é uma cama. Sim, de todo, que agora não é um bom momento. Sim, isto são as malas de hoje, está ali os nossos pijamas dobrados. Ali temos as nossas malas, temos uma cama, um armário, uma secretária, até está minimamente arrumada. Pronto, e aqui é a nossa casa de banho, que, by the way, o chuveiro, muito bom. Hoje é dia 31, segunda-feira, vai ser o nosso primeiro dia de aulas. Neste momento são 2h33, nós vamos sair daqui a mais ou menos 5 minutos aqui do hotel, porque nós entramos às 4. E pronto, hoje nós temos aulas das 4 às 9, é o dia que temos mais horas e nós somos sempre do turno da tarde, portanto nunca entramos antes das 4. Vou só mostrar o meu fit. Ah, eu estou com a camisola preta e calças pretas, mas falta-me uma parte do meu outfit.
Bem, eu, como vos mostrei, estou com uma base toda preta, inclusive as botas, que na realidade são as únicas botas que eu tenho comigo neste momento. E depois estou com este colete de lã da Zara, ele é mesmo quentinho, assim neste tom meio cru, meio bege. Com o sobretudo ficamos, com o sobretudo. Bem, vamos sair. Bora lá. Eu vou adorar isso. Bem, hoje é dia, que dia é hoje? Portanto, hoje é dia 4 de Fevereiro, neste momento são 7 horas, nós acabámos hoje as aulas. Nós temos aulas presenciais, menos um dia por semana que são online. Acabámos as aulas e... acabámos as aulas e agora vamos fazer panquecas. Fazer isto, que é da Maisena, e é só adicionar leite. Ah, mas é, está lá a marca, está aqui a marca, não precisamos. Então, hoje é dia... basicamente, acho que é dia 9 de Fevereiro e a Bia e a Madalena, elas vieram-me visitar e pronto, à tarde eu tenho aulas, mas vou tirar as manhãs que elas estiverem aqui para passear aqui com elas. E agora estamos aqui, está bem barulho, mas estamos na parte do Banco de Espanha, é o nosso primeiro ponto, vamos fazer Banco de Espanha, Gran Via, Sol, por aí, e depois eu vou para as aulas e depois elas vão descer à Porta de Alcalá, para o Retiro, e depois à noite vamos voltar a encontrar-nos. Tchau, filha! Ok, guys, então, temos aqui a fonte, que é um monumento bastante importante da Porta do Sol, acho que assim se escreve, e ali temos a Madalena, que está bastante cansada e cheia, porque acabámos de almoçar agora mesmo. Pronto, e é aquela moleza da tarde. E a Bia deixou-nos com a sua máquina, portanto, pronto. Isto é um bocado perigoso, porque nós somos perigosas com máquinas. Temos bem medo a ver isto. Vamos andar de barco, que afinal são 6€ por barco e Malta, é muito barato. 6€ por barco. E que para quem nos tinha dito que era 35, é verdade. 6€ é muito bom. Yeah. Essas notas. Deixa longe um barco. Yeah. Então, Bia, diz lá onde é que estamos. Então, hoje viemos ver o tempo de Boa. Não sei bem onde é que estamos. Posso por acaso ver onde é que é a zona? Pois, é perto do Palácio Real. E é isso. Estamos a tentar descobrir se podemos entrar, se é pago. Estamos a ver ali uma grande fila, portanto... o facto de eu estar a gravar com a câmera do computador, para vocês perceberem, hoje é dia 14 de Abril, quando eu estou a acabar de editar este vídeo. Eu estou há praticamente 2 meses e meio em Erasmus e agora estou aqui em Lisboa a passar as férias da Páscoa. Isto não foi muito bem como eu esperava. Eu esperava gravar praticamente todos os dias, publicar imenso no YouTube. Honestamente, tenho estado mais
submersa em viver estes 2 meses do que em gravar ou dar-me vontade de gravar ou editar. A maioria das gravações que vocês viram foi dos primeiros dias que eu estive em Madrid, dos primeiros dias que eu estive de Erasmus, mas estar a editar este vídeo deu-me imensa motivação e espero que agora, depois das férias da Páscoa, tenha vontade de gravar em Madrid e mostrar-vos a minha rotina em Madrid, porque eu sei que vou querer no futuro também ver estes vídeos. De qualquer das formas, espero que tenham gostado de ver os meus primeiros dias em Madrid. No final, deixei-vos com uma cena para aí de meio de fevereiro, onde eu estava a fazer um trabalho ou a estudar, porque fui para uma faculdade em Erasmus que aparentemente é exigente e, portanto, acabámos agora a primeira época de exames e depois no mês de maio vamos ter a segunda época de exames antes das aulas acabarem, mas também tenho estado a aproveitar e tenho estado a adorar, deixo cá isso registado. E pronto, não vos vou estar a chatear mais, espero muito que tenham gostado, um grande beijinho e espero gravar mais quando voltar para Madrid depois das férias da Páscoa. Tchau!